Matt Damon parece ser um policial honesto, mas trabalha pro crime. O quê? Você está sendo seguido. Dois carros. Leonardo DiCaprio parece ser um criminoso, mas trabalha pra polícia. Cedo ou tarde ele vai descobrir quem sou eu e vai mandar me matar. Os dois até parecem estar suados, mas estão muito bem protegidos. Isso é um fato, tá me ouvindo? Os Infiltrados, hoje, depois do Domingo Maior, no Festival Rexona de Cinema.